Veja só que destino trágico e irônico nós que votamos no Bolsonaro no segundo turno estamos tendo. Né? Uma das principais ameaças que nós tínhamos no nosso país era uma espécie de terceiro mandato do governo Dilma, né? Que o Brasil se afundava em inflação, se afundava em juros, se afundava com a sua moeda perdendo valor, justamente com o temor dos brasileiros de que o Brasil se tornasse a próxima Venezuela. E é exatamente isso que está acontecendo com o governo Bolsonaro. E eu vou explicar aqui cada uma das razões pelas quais o governo Bolsonaro tem se mostrado um verdadeiro terceiro mandato do governo Dilma, ou até pior do que isso. Dá uma olhada nesse gráfico que vai aparecer aí na tela. Essa é a desvalorização de moedas em relação ao dólar. Para quem acha que o dólar tá muito caro, para quem acha que o dólar tá muito alto, não é o dólar que está caro. Não tem nenhum movimento internacional que justifique uma valorização do dólar. O que tá acontecendo é que o real tá se desvalorizando. É o real que não tá valendo nada. Não é o dólar que está aumentando de preço, pelo contrário, né? O Joe Biden ligou as impressoras ali do Banco Central americano, vai fazer uma injeção trilionária, né, na economia americana, que vai ter um impacto positivo no curto prazo, mas no longo a gente sabe que a expansão da oferta monetária, impressão de moeda gera inflação, o que desvaloriza a moeda, né? É lei de oferta e demanda básica, quando você tem mais oferta de moeda, a moeda vale menos, o que significa inflação. Agora, mesmo com esse processo inflacionário da moeda americana, o Brasil consegue ter um dos dólares mais caros do mundo e uma das moedas mais desvalorizadas do mundo em 2020, só perdendo, sabe pra quem? Pra Venezuela. Como vocês viram aí no gráfico, a gente tá pior do que a Zâmbia, a gente tá pior do que o Sudão, a gente tá pior do que a Namíbia. É basicamente a destruição completa do poder de compra do brasileiro. Derretimento. Com uma frase, Bolsonaro fez o país perder 30 bilhões de reais só em valor de mercado da Petrobras. Isso sem falar que não privatizou empresa nenhuma, podendo ter privatizado dezenas e dezenas de empresas estatais via decreto, sem a necessidade de passar por aprovação no Congresso Nacional. Não fez porque não quis. E isso já está muito claro. Todo esse efeito, né, de corrosão do valor da nossa moeda, né, e da nossa economia caminhar para ser uma nova Argentina, uma nova Venezuela, começa com o Bolsonaro aumentando gastos obrigatórios no ano passado. E aqui eu não estou falando de gastos em relação à pandemia. Eu estou falando de gastos que Bolsonaro simplesmente sancionou e articulou para aprovar aumento de salário de funcionalismo público. Enquanto o Guedes dava sua palestra falando que precisava de uma contrapartida do Congresso Nacional para os gastos com auxílio emergencial, Bolsonaro articulava aumento para servidores do Distrito Federal e de outros estados, que foram todos esses aumentos aprovados no Congresso Nacional. E só depois que esses aumentos foram sancionados pelo Bolsonaro que ele sancionou o Plano Mansueto, que congelou o salário dos funcionários públicos do país inteiro, porém, não sem antes o Bolsonaro ter dado esse aumento para a maior parte dos estados. Para além disso, ele deu renúncias fiscais, privilégios tributários, inclusive para o próprio governo federal, ilegalmente, renúncia tributária sem previsão de receita, violando a lei de responsabilidade fiscal, e isso foi apontado pelo próprio Tribunal de Contas da União, não precisam acreditar em mim. Já disse isso em vários vídeos e reforço. Duvidam do que eu digo? Vai lá na lei de diretrizes orçamentárias, vai na lei orçamentária anual, vai no relatório do Tribunal de Contas da União e veja a ilegalidade apontada pelo ministro Bruno Dantas, que foi o relator do orçamento de 2020. Para além de aumento de gasto público obrigatório, sem apresentação de nenhum corte, Bolsonaro foi um dos únicos líderes mundiais que não apresentou corte de salário para a classe política, que não deu exemplo de cima para baixo, diferente da maior parte dos países do mundo em que os presidentes e os primeiros ministros levaram para os seus parlamentos cortes dos próprios salários dos ministros de Estado e dos próprios deputados. Apresentando essa proposta, não tem como o Congresso Nacional votar contra. É uma fonte de receita certa, é um símbolo, é um exemplo que você está dando em termos orçamentários. Não é significativo, não vou mentir aqui para vocês falar que corte de salário de político é a solução para o mundo, não. Mas o exemplo é fundamental. E esse exemplo foi dado pela maior parte das nações do mundo. Foi dado mesmo aqui no Brasil, cortes aprovados na Câmara Municipal da cidade de São Paulo, na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, mas o governo federal não enviou nenhuma proposta desse tipo. Diferente da maior parte das nações. Para além disso, você teve essa interferência na Petrobras, nos preços da Petrobras, que já deveria ter sido privatizada há muito tempo, por uma razão muito simples. Ou a Petrobras se preocupa em ter lucro e, portanto, disputar preços internacionais, ou ela vai se preocupar
com fazer populismo e demagogia barata, que é o que o Bolsonaro tá querendo fazer agora. Não dá pra conciliar as duas coisas. Legalmente, Bolsonaro nem teria o trabalho de quebrar o monopólio da Petrobras, porque legalmente ele já foi quebrado por Fernando Henrique Cardoso. Agora, o que falta é privatizar a Petrobras, porque não tem hoje como nenhuma outra empresa competir com a Petrobras, porque ela pode ter prejuízo, coisa que uma empresa privada não pode ter. É uma estatal que, quando dá prejuízo, a gente simplesmente é obrigado a financiar o seu prejuízo. Então, não tem nenhuma empresa que consiga competir com uma que tem, pode ter prejuízo infinito. Pode fazer dumping que quiser, manter os preços que quiser. Agora, se mantiver os preços que quiser, vai ser uma empresa que vai ter prejuízo. E se tiver prejuízo, isso vai sair do bolso do pagador de impostos. E por que a gasolina tá tão cara? Uma das principais razões pelo preço da gasolina tá tão alto é justamente a dolarização. A Petrobras exporta petróleo bruto e importa petróleo refinado, derivados do petróleo, porque não tem a tecnologia para fazer aqui no Brasil. O mercado não é aberto, não tem competição, não tem como a gente produzir essa tecnologia sem um mercado livre, como não existe hoje, e a Petrobras não mantém o monopólio de direito na lei, mas mantém o monopólio de fato, e a gente depende da valorização ou desvalorização da moeda americana para saber o nosso preço do combustível. E o Bolsonaro, para contribuir, está mantendo o dólar alto artificialmente na marretada. Lembra daquela fala do Paulo Guedes? Tinha que subir o dólar mesmo, tinha muita gente indo para Disney. Isso é política de governo. O dólar está alto não porque por um acaso, por uma conjuntura internacional. Não, é o contrário. O dólar está alto porque o real está desvalorizado. Está desvalorizado artificialmente porque o Banco Central de Bolsonaro está mantendo juros baixos na canetada. A gente não está com juros de 2% ao ano. Exatamente a mesma coisa que a Dilma fez. Baixou o juro na marretada, depois ficou a inflação de 2 dígitos, juros de 2 dígitos. E a gente teve, né? A hipocrisia dos governos petistas é discursar contra os bancos, mas nunca ter dado tanto lucro sem risco para os banqueiros. E é exatamente a mesma coisa que o Bolsonaro está fazendo agora. Baixou o juro na marretada, vai ter que subir, porque quando desce artificialmente, você precisa pagar a conta no futuro. Não dá para você viver num mundo de fantasia para sempre. E aí, enquanto isso, enquanto ele mantém esse mundo de fantasia, o dólar está explodindo e a gente está pagando a gasolina mais cara. E ainda tem gente que acredita numa agenda de privatização, numa agenda de reformas, numa agenda liberal do governo. Acabou completamente o liberalismo do governo Bolsonaro. Não tem mais agenda liberal nenhuma. Para ele, quanto mais estatal tiver para ele lotear cargo para sua base do centrão, melhor. Tanto a gente está vivendo um terceiro mandato do governo Dilma que até o Brasil 247, o editor vai colocar aí na tela para vocês verem, elogiou a demissão do presidente do Petrobras. É óbvio que ele elogiou, porque era um presidente que está alinhado com a recuperação da Petrobras pós-governos petistas, que o Pedro Parente fez, né, com uma nova política, né, de competição na Petrobras, que fez com que a estatal parasse de ter prejuízo, e que o Bolsonaro exterminou agora todo o trabalho de reconstrução da Petrobras, está fazendo as suas ações virarem pó, e sabe quem é o principal acionista da Petrobras, involuntário, sem escolher, sem querer, e sem receber nada por isso, só tendo prejuízo? Você. O governo é o principal acionista. É o principal acionista com o seu dinheiro. Ah, agora eu entendi. E quando o Bolsonaro dá uma interferência dessa, 30 bilhões tá indo pro lixo. E isso só num dia. Vamos ver segunda, que vai piorar ainda segunda, porque ele foi além. Ainda diz que vai interferir e vai meter a caneta na energia elétrica também. Quem é que fez isso? Vocês lembram? No passado, muito recente, Dilma, exatamente a mesma coisa. A gente tá caminhando pra se tornar uma Venezuela sob o governo Bolsonaro. Inclusive, no sentido político, com Bolsonaro sempre, toda hora, tentando fazer chicana jurídica, fazendo discurso autoritário, né? Ao mesmo tempo que ele tenta jogar ali com o centrão, se encaixar, ele não pode, por exemplo, fazer frente ao inquérito ilegal e inconstitucional das fake news no Supremo. Por quê? Porque tá com medo de ser preso. Ele sabe que ele tem esquema, que o filho tem esquema, que tá denunciado, que o filho é réu, que qualquer canetada do Supremo o filho vai preso. Ele sabe disso, e é óbvio que por isso ele não pode fazer frente a nenhum abuso do Supremo, como é o caso do inquérito das fake news, né, em que a vítima, o relator e o juiz são todos a mesma pessoa. Isso não existe. E o Bolsonaro, não, quietinho, sujeito que sempre teve um discurso no mesmo naipe do Daniel Silveira, tá quietinho em relação ao Supremo Tribunal Federal, pelo contrário, nomeando um cara que tá de acordo com todas essas decisões, o inquérito das fake news, etc. E deu decisão pro Lula, né? Vamos lembrar que o ministro Bolsonaro deu decisão pro Lula. Todo esse processo de destruição da economia do país, que significa a destruição, né, basicamente da nossa vida, não vamos cair no papinho da esquerda de que a economia
é um ente, o mercado, né? É um ser que tá ali, são os banqueiros que estão manipulando. Não, a economia somos nós, são as pessoas. É, sou eu, você, nossos parentes, nossos amigos. E é isso que tá sendo destruído com essa interferência artificial que você vai ter no mercado de energia, na Petrobras, que também vai ser uma destruição total pro setor do álcool, que já apanhou o máximo possível e imaginável nos governos petistas. Agora o governo Bolsonaro adotando exatamente a mesma política de manter o monopólio subsidiado, né, ao custo do bolso do pagador de impostos, vai quebrar mais uma vez o setor sucroalcooleiro, vai destruir mais centenas de milhares de empregos, como a Dilma destruiu quando fez a mesma coisa que o Bolsonaro está fazendo agora, sob os aplausos dos liberais, né? Agora, finalmente, a Faria Lima tá começando a cair, né, em si. Porque é sempre incrível o otimismo da Faria Lima. Quando eu tava defendendo, fazia a palestra pro Faria Lima defendendo o impeachment da Dilma, eram tantas as perguntas incisivas e muito cheias de si, né, perguntando, nossa, mas não é uma instabilidade pro país? Deixa o Joaquim Levy tá lá, ele vai acertar tudo, não sei o que. Caiu a Dilma, a gente teve um dos períodos mais reformistas da história do país. Faria Lima nunca ganhou tanto dinheiro. Mas se dependesse dela, tava aí a Dilma até hoje. Agora, a mesma coisa com o governo Bolsonaro. Imagina, tá contra o governo? Paulo Guedes tá lá, aí a reforma, a privatização, não sei o que, não saiu nada do papel. Ah, mas pelo menos piorar não vai, né? Bolsonaro não é louco, ele só discursa, mas ele não faz. Foi lá e fez. E agora tá aí Faria Lima entubando o prejuízo e vai entubar mais segunda-feira, que vai vir mais queda, vai vir mais prejuízo segunda-feira e vai valorizar mais o dólar e vai ter mais aumento de gasolina. É consequência lógica, óbvia, do Bolsonaro não quebrar o monopólio da Petrobras e interferir com política demagógica e populista. E impressiona ainda ter gente que acredita nesse pano de luxo para dar verniz liberal pro governo, chamado Paulo Guedes. Se ainda tem algum otário que acredita nisso, porque, gente, eu não sou consultor de valores, não posso recomendar que vocês façam nada com o dinheiro de vocês. Mas o que eu tô fazendo com o meu é comprar reserva de valor. Porque eu sei que a moeda brasileira já vai pro buraco, já, ó, puf, vai sumir. O governo Bolsonaro não vai adotar estratégia nenhuma pra salvar o país, pra salvar a economia. Eu já comprei Bitcoin, comprei reserva de ouro. E eu não tô recomendando, nem tenho autorização legal pra recomendar que ninguém faça nada. Eu tô falando que eu faço por uma constatação óbvia de que o governo Bolsonaro tá destruindo completamente a nossa economia, a nossa moeda, corroendo o valor da nossa moeda, todos os preços vão subir. E é uma coisa que eu já tenho falado há meses e meses, e só agora que o pessoal parece que tá caindo a ficha. Esse é o resultado de toda a política demagógica. E mais, hein? Bolsonaro ainda tá falando em suspender a lei de responsabilidade fiscal e furar o teto. A PEC emergencial, eles estão querendo aprovar com uma cláusula de calamidade, que é bom lembrar que só o que salvou o Bolsonaro dos gastos ilegais do ano passado foi a PEC de guerra do deputado presidente da Câmara Rodrigo Maia, que permitiu que o Bolsonaro tivesse blindado juridicamente para ele poder atuar com liberdade na pandemia. Bolsonaro foi o líder mundial que teve, líder mundial entre aspas, né? Não tô falando que ele é um cara relevante no cenário mundial, mas tô falando dos países dos líderes de grandes nações, como o Brasil é uma grande nação, apesar de ser presidente, que mais teve liberdade para atuar na pandemia. E mesmo assim fez besteira. Blindagem jurídica completa. Teto suspenso, lei de responsabilidade fiscal suspensa por uma PEC do grande inimigo, né, do Bolsonaro, do algoz, o Rodrigo Maia. Agora ele tá querendo reviver a PEC do Rodrigo Maia, aprovando a PEC emergencial sem corte de gasto nenhum, desidratando ela completamente, só pra manter o auxílio. O que vocês acham que vai acontecer em apresentar auxílio sem fonte de dinheiro? É óbvio, é inflação, é endividamento, a gente vai pagar essa conta do mesmo jeito. Vai ter um dinheiro aqui, ali, no curto prazo? Vai, mas no médio, meu amigo, é buraco, é ladeira abaixo. E tudo isso, né, citando ali, acho que é a Padmé. Então é assim que a liberdade morre. Um estrondoso aplauso.